O que tem dentro desta caixa? É o que vamos descobrir agora. Saudações, galera, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Goals e sejam bem-vindos ao canal novamente, meus amigos. E graças a vocês, esse vídeo saiu, porque o vídeo de hoje é um oferecimento a todos vocês que participaram lá da pergunta que eu fiz, se vocês gostariam de saber o que tinha dentro desta caixa aqui, né? E eu perguntei para vocês e praticamente todo mundo, ninguém falou não, não quero saber o que tem dentro da caixa. Não tem nada demais, galera, é só um unboxing de alguns itens que eu queria falar sobre isso daqui com vocês, porque eu não ando comprando mais nada de videogame assim, sabe? Coisas retrô, porque, galera, eu sinceramente eu tenho que falar a verdade pra vocês. A coisa descambou de uma forma que eu não tô conseguindo mais acompanhar. A galera perdeu o juízo, perdeu o controle, não sei se a pandemia causou algum problema na galera, porque já tava, né, caro, mas depois, durante essa pandemia, parece que a coisa piorou aí. Descambou totalmente, o pessoal perdeu a razão de vez, né? Então, o que eu queria é, na verdade, resgatar alguns itens que estava com o meu colega, o meu amigo Sarita, lá de São Paulo. Ele me enviou isso daí e a gente vai falar sobre isso. O vídeo só está acontecendo porque, finalmente, os Correios me entregaram esse pacote. Embora tenha outro lá parado, já faz... Está lá desde o dia 20 de agosto e até agora não chegou. É um controle Retrobit que vocês já devem estar sabendo, quem nos acompanha aqui já sabe. O Flávio Fodão, ele mora lá na Europa e me mandou um controle Retrobit daquela versão do Mega Drive, sabe? Então, a nora dele veio pra cá e lá do sul ela mandou pra cá, demorou 4 dias para chegar até aqui no posto de distribuição de Indaiatuba. E desde esse dia, então, eles mandaram para cá no dia 20 de agosto, e até agora não houve mais atualização nenhuma. Os Correios, eu não sei o que está acontecendo, porque eu fui para Minas esses dias, e lá o pessoal está falando que está tudo normal, mas aqui no estado de São Paulo, tudo que está passando por São Paulo indo para outros lugares, está parando. Então, essa caixa aqui, ele já tinha enviado durante a greve. Esse do Retrobit, a nora do Flávio, me mandou antes de começar a greve, e até agora não chegou. Eu queria fazer o unboxing junto com esse daqui que eu vou fazer, mas infelizmente não vai ser possível. Talvez eu faça outro vídeo e eu vou perguntar para vocês se vocês vão querer. Então, inclusive, esse daqui foi graças a vocês que eu fiz a pergunta lá na comunidade, e vocês massivamente falaram que gostaria de ver o unboxing dessa caixa. Muitos de vocês gostam. Eu, sinceramente, não é muito a cara do canal, né? Não é muito isso que vocês esperam, mas como teve muita curtida e vocês falaram que gostaria de ver, então a gente vai fazer um unboxing dessa caixa e mostrar alguns itens aí. Por que eu tô falando isso? No último vídeo que eu recebi os jogos do CDI e aqueles encartes do Saturn, eu recebi um comentário, não foi nada deselegante, nem nada com falta de educação, inclusive é um amigo nosso aqui, acompanha o canal. Essa pessoa falou pra mim que para ter essa quantidade de jogos naquela época, eu só deveria ser rico. Eu nunca passei nem longe de ser rico. Na verdade, eu me retratei um pouco mal naquele vídeo lá, eu precisava falar sobre isso daqui com vocês. Quando eu menciono que as coisas naquela época eram mais fáceis que hoje, na verdade, eu não quis dizer que lá naquela época era mais barato. Totalmente ao contrário disso. Na verdade, o que acontecia de verdade naquela época? A gente trocava muito videogame, jogos, e inclusive não tinha internet pra gente fazer essas coisas, então era tudo na base do encontrar na locadora, o que você tem lá pra rolo, e eu sempre fui muito de fazer rolo, então às vezes você dava um videogame, pegava um lote de jogos, ia lá colocando no seu acervo. Eu nunca fui de colecionar videogames, eu nunca fui de colecionar jogos. Na verdade, tudo que eu adquiria era pra meu uso próprio, eu sempre gostei mais de jogar do que colecionar. Eu tenho sim o meu acervo aqui, que eu nem chamo de coleção. Percebam que eu conoto a expressão com a palavra acervo e não coleção. Então, o que eu tenho aqui é só para consumo próprio mesmo, as coisas que eu realmente gosto. Não tem nada na minha coleção aqui, um ou dois jogos assim que vieram em rolo, que eu não dou a bola para eles, que estão aí só para encher
estante. Então, mas 99% do que está aqui, do que está lá na sala, é tudo de consumo próprio. Então, esse colega meu, o Sarita, ele já foi muitos anos que ele mora em São Paulo. Naquela época lá, a gente fazia muito rolo. Eu passei muitas coisas para ele. Talvez, muitas vezes, eu às vezes vendi algumas coisas para ele, para outros amigos. Preço de banana, galera. Eu já vendi um Neo Geo para ele. Um Neo Geo AES, com dois controles, um arcade feito, né, de madeira, com Electromatic, botões daquela época lá, e um controle original. E vários cartuchos. Eu tinha, na época, eu vendi para ele com 15 cartuchos, e ele acabou vendendo esse Neo Geo alguns anos atrás aí com 15 cartuchos, ele conseguiu mais jogos que eu. Eu vendi na época por R$700. Eu sei que vocês vão virar de ponta cabeça aí, querer me xingar nos comentários, mas naquela época, galera, o que eu falo que era fácil era essa coisa de amizade. A gente trocava com aquela intenção, ó, não passa para ninguém. Se você for vender um dia, venda para mim de volta. E ficava naquela coisa da base da confiança. Isso acontecia muito, não só comigo, mas com a galera da minha cidade, entendeu? Era tipo um clubinho, vamos falar assim, né? Ó, eu vou te passar para você, mas quando eu puder, eu vou pegar de volta, você passa para mim. Então, eu vendi um Neo Geo para ele uma vez, eu vendi um Sega CD para ele, eu vendi um Game Gear, acho que eu até dei um Game Gear para ele, que ele acabou até estragando lá, de ficar parado lá. É, vendi jogos de Master System, vendi um Nintendinho para ele com 45 fitas de Nintendinho original. Hoje vocês vão falar, pô, o Gustavo é louco, o Gols é retardado da cabeça. Não, galera, naquela época era assim. Hoje que as coisas estão inflacionadas desse jeito, e por causa da internet, esse monte de gente que criou grupos, né? Vamos falar assim, o negócio começou a ficar assim lá no Mercado Livre. E depois, com a ascensão de Facebook, criação de grupos, de vendas, essas coisas, o pessoal acabou inflacionando tudo que tem aqui, né? Você vê aí jogo do Mario World do Super Nintendo, cara pedindo 100, 150 reais, cara, isso é um absurdo, cara. E fala que é raro. Eu chego a falar pro pessoal aí que até banana para esse pessoal aí que vende game é uma coisa que é rara, e sendo que não é. Então, o que tem dentro dessa caixa, na verdade, é um resgate de memórias, de itens que estavam com meu colega, e agora ele me vendeu por um preço simbólico. Inclusive, ele ia vender bem mais caro para outras pessoas do que ele vendeu para mim. Por quê? Porque é tudo na base da amizade, galera. Naquela época a gente tinha isso, a gente respeitava isso. Então, eu acabei pegando essas coisas dele, ele me enviou. Já faz uns 4 dias que chegou, eu não consegui pegar essa caixa para abrir, para fazer esse vídeo para vocês. Isso daí é outra coisa que eu queria falar também. O canal não morreu, o canal não vai parar, é só problema de tempo mesmo. Eu com o Flávio, a gente está trabalhando muito, o Flávio trabalha demais lá na Europa, e essa semana eu comecei a trabalhar em horário integral, ou seja, desde o começo da pandemia, eu estava trabalhando segunda, quarta e sexta, e pronto. E agora estou trabalhando no horário integral, de segunda a sexta, todos os dias. Então, isso daí reduziu o meu tempo que eu tinha para dedicar ao canal. Inclusive, diminuir as lives e o conteúdo que vocês já devem estar sentindo falta, eu espero. Mas calma lá, muita paciência, muita calma nessa hora. Porque tem roteiro pronto, o Flávio já está revisando. Tem mais 2 roteiros, na verdade são 3 roteiros para 3 vídeos do quadro Gente Que Faz. Então peço que tenham paciência, que a gente vai acabar soltando esses vídeos aí nas próximas semanas. Então, para não ficar mais longo esse vídeo, vamos começar com essa caixa aqui, vamos abrir ela. E aqui tem um pequeno spoiler do que vai ser o vídeo, beleza? Agora eu vou lá para a bancada para a gente abrir a caixa e ver o que tem lá dentro. Mas não espere muita coisa, que vai ser só algumas coisinhas que vieram, que eu vou colocar algumas aqui no meu acervo, algumas coisas eu vou acabar vendendo, beleza? Então, bora lá! Bem, galera, voltamos aqui, a caixa tá aqui, vocês podem ver que ela é bem grande, né? Vocês vão entender agora porque que ela é grande, na hora que eu abri ela. Então eu vou dar uma corrida aqui, uma acelerada no vídeo, e enquanto isso vocês vão curtindo a música aqui e logo vocês vão entender por que o Game Gear tá aqui em cima, beleza? Para quem gosta de Game Gear, vai gostar desse vídeo. Então, mãos à obra!
Bom, galera, mais ou menos aí já tá dando pra ver aí o filho nascer, né? Porque como vocês perceberam aí, o Sarita embrulhou isso daqui como se fosse um vaso chinês da década da aristocracia, do tanto plástico bolha que ele colocou aqui, né? Então, continuamos na luta aqui para poder abrir. Espero que vocês gostem. Então, tá aí. Essa é a baleta da SEGA original pro Game Gear. Beleza? E a gente vai abrir aqui, porque não é só essa maleta que ele me enviou. Tem mais coisa aqui. E o melhor de tudo vem agora, né? Que é o que vamos encontrar aqui dentro. Olha aí. Como vocês podem ver, essa maleta aqui, ela tá bastante já desgastada aqui também, né? Porque essa maletinha aqui é a mesma maletinha, tá quebrada aqui, tá vendo? Ela não tá em perfeitas condições, mas essa é a mesma maletinha que eu tinha lá na década de 90. E depois que eu passei para ele, ele ficou com ele até agora e ele queria vender. Então ele ofereceu para mim. Então aqui vai. Vamos começar aqui pelos jogos, né? Vamos focar aqui. Temos aqui um Super Columns. Temos aqui o primeiro jogo que eu vi do Game Gear. Foi um dos primeiros, né? Que é o Hyrule Wars. Um jogo de navinha. Maravilhoso, que eu adoro. Recomendo para vocês. Vamos ver mais aqui. Tem mais jogos aqui. Ó, outro Columns. Olha só, em Star Wars. Dá até medo quando a gente vê, né, esse símbolo da West Gold aqui, né? Porque a gente já sabe que vem porcaria pela frente. Mas não se engane, esse jogo do Star Wars é maravilhoso. Eu adoro esse jogo. Sonic Chaos. Eu já tenho um. Esse daqui provavelmente eu vou vender. G-Lock. Eu também já tenho um. Aqui, focando. E provavelmente eu também irei vender. Olha aqui. Talvez uma das melhores razões para você ter um Game Gear está aqui nas minhas mãos agora. O primeiro Shinobi. Nós já fizemos live do Shinobi 2 aqui no canal. Recomendo vocês assistirem. Inclusive teve a participação do Felipe, lá do canal SEGA Retro BR. Ele participou com a gente. E vamos para o próximo. Opa, Shinobi 2 americano também. Olha que coisa linda, eu adoro essa arte, né? Esse aqui é do Game Gear americano, né? Vamos continuando aqui. O Ninja Gaiden da Tectoy. Maravilhoso Ninja Gaiden do Game Gear. Esse daqui eu vou deixar por último, porque é a cereja do bolo. Aqui temos mais um Sonic. Sonic 2. E OutRun Europa. Que legal, hein? Agora, a cereja do bolo, que foi um dos motivos de eu ter pego esse lotezinho. O Vampire Master of Darkness. Que até há pouco tempo eu nem sabia quanto custava esse jogo. Eu fiquei até de cara. Porque esse jogo aqui tá custando uma pequena fortuna, né? E vamos testar ele, né? Primeiro aqui. Deixa eu ver se não ficou mais nada aqui dentro da maleta. Vai que ele mandou uns mil reais aqui, né? Colocou dinheiro aqui dentro. Então essa maleta aqui, ela tem esse compartimento aqui, né? Aqui é onde que eu guardava meus jogos de Master System com o Master Gear. Pra quem assistiu aquele vídeo do Game Gear aqui, que eu falei do Game Gear, vai se lembrar do Master Gear, o adaptador para jogar Master System no Game Gear. Aqui também é outro compartimento secreto. E vamos para o Game Gear agora. E essa aí é a maletinha do original da SEGA. Já tinha um jogo guardado aqui, acho que é um Sonic Chaos, já tava até aqui, acho que eu tava jogando ele por último. Mas vamos ver agora o sofrimento para colocar um jogo para funcionar no Game Gear, né? Vamos ver se vai pegar de primeira. Não pegou. Eu acho que eu vou ter que apagar a luz, galera. Olha, pegou.
Vamos ver se vai dar pra focalizar. Pegou mesmo aí. Deixa eu apagar a luz. Então vamos ver se consigo focar aqui, galera, que a câmera tá difícil. Aí, pra quem não conhece esse jogo, esse aqui praticamente é o Castlevania que a SEGA fez para os 8-bits, né? Eu adoro esse jogo, terminei na época. Tô bastante feliz de ter pego ele de volta. Nesse jogo aqui você vai atrás do Jack Estripador, que tá cometendo assassinatos em Londres. Eu acho que é isso, se eu não me engano, a história. O som do Game Gear na potência máxima e nem tá no talo o som. Funcionando aí perfeitamente. Pena que a câmera não foca legal, né? Morri ali. Bom, vamos testar mais alguns joguinhos aqui. Não vou colocar tudo, galera, porque senão o vídeo vai ficar muito grande. E não é essa a intenção. Vamos colocar o primeiro Shinobi aqui, pra ver. Caramba, pegou de primeira? Quase. É, para quem nunca jogou esse jogo, esse é o Shinobi do Game Gear, com as músicas feitas pelo Yuzo Koshiro. Trilha sonora fantástica. Pode ver o nome do Yuzo Koshiro ali embaixo, ó. Eu sempre começo pela fase da Highway, né, na cidade. Eu joguei tanto esse jogo que eu praticamente já decorei ele. É isso aí. Pegou certinho, vamos para o próximo jogo. Vamos de Shinobi 2. Ô galera, eu dei uma cortada no vídeo aí porque o jogo deu trabalho pra pegar, hein? Mas foi. Esse aqui é o Shinobi 2, talvez seja um dos jogos assim que eu tenho mais admiração de portáteis até hoje. Eu gosto muito desse jogo. Tem alguns motivos de memória afetiva, muita nostalgia. Esse jogo realmente me traz muitas boas recordações de um tempo que não volta mais, sabe? Então ele tem muito mais coisa envolvida do que só a qualidade do jogo em si. E esse aqui a gente fez a live. Pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora no canal aí, é só ir lá nas playlists. É, bate-papos. Opa, travou. Parou, galera. Vamos colocar outro aqui então. Nas playlists lá, bate-papo e lives. Bate-papo com vocês, mais lives. Vamos colocar Sonic Chaos. Que as nossas lives estão todas lá, beleza? É só uma pequena amostra, galera, só para não passar em vão, né, já que vocês pediram para ver o unboxing aí, para saber o que tinha dentro da caixa. Aí, galera, agora pegou, fiz o corte aí para não ficar muito longo aí, para vocês não verem o sofrimento para pegar aqui.
Sonic Colors é um baita jogaço que eu adoro. Deixa eu baixar um pouco o som aqui. Turquoise Hill Zone. Galera, esse daí é o Sonic Chaos, que veio, né, junto com mais um total aí, veio 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 jogos aqui de Game Gear, mais o Sonic que está aqui dentro, beleza? Bem, galera, eu me despeço de vocês aqui, agradeço a presença de todos aí que assistiram o vídeo até aqui, eu vou ficando por aqui, fiquem ligados que nas próximas semanas a gente vai trazer vídeo novo aí, a gente não morreu, se cuidem, por favor, e a gente se vê no próximo vídeo, beleza? Muito obrigado, abraço a todos e valeu muito, galera!